Olá, eu sou o Dr. Sérgio Augusto Marcelino Filho, médico cardiologista, e hoje vim conversar com vocês sobre sopro cardíaco. O sopro cardíaco é um ruído que o médico escuta entre os batimentos cardíacos e pode ou não significar uma doença cardíaca. Quando não significa doença, ele é chamado de sopro inocente ou fisiológico. E quando significa uma doença, pode ser uma alteração das válvulas cardíacas, pode ser uma cardiopatia congênita ou outras alterações do ponto de vista cardiovascular. O importante é procurar o seu médico e se fazer um check-up para ver se o coração e a saúde geral está bem. Espero ter contribuído com mais esse assunto importante e vejo vocês na próxima semana.